Meu irmão e minha irmã, esse mal que agita a igreja são as tentações, porque o mal quer a todo momento balançar a nossa fé, como balançou o barco, quer balançar a nossa confiança em Jesus. E como devemos gestar no nosso coração essa confiança e essa fé? Pela oração. A oração é o meio, diz o Catecismo da Igreja Católica, mais eficaz de chegarmos ao coração de Deus. É esse diálogo que temos com Ele. Por isso, quando o mar agitar, quando o vento soprar, você estará ali seguro e firme. Por que vivemos inseguros? Por que não temos essa confiança que Jesus pede que tenhamos nele? E Jesus a todo momento diz para a sua igreja: não tenhais medo. Isso é o que ressoou quando Jesus ressuscitou dos mortos. Quando Jesus venceu na cruz, quando ele morreu pelos nossos pecados, quando ele foi colocado naquele sepulcro, quando aqueles anjos desceram do céu e fizeram aquela pedra rolar, e Jesus levantou glorioso, ele levantou para dizer: não tenhais medo, eu venci a morte. Eis que faço novas todas as coisas. É nisso que eu e você precisamos colocar a nossa segurança em Jesus que está vivo e ressuscitado no nosso meio. Que Jesus, aquele que caminha com a sua igreja, possa caminhar também em nossa família, possa caminhar no momento difícil que estamos vivendo, na certeza de que Ele é a nossa segurança. É nele que colocamos a nossa confiança. Sobre todos vós, desça a bênção do nosso Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.